o intérprete, cantor e também, não se esqueça, dançarino Lucas Veríssimo, vem para ferver os salões. Seu objetivo é tocar a música que te faz dançar. Com sua trupe de 9 comparsas e alicerçados em nome como Chico Buarque, João Nogueira, Cartola, Seu Jorge, Jorge Ben e Tim Maia, ele tem feito até quem não gosta dançar. Então é isso, gente. Com vocês, sem mais delongas, Lucas Veríssimo e banda! Alô, rapaziada! Tá bonito, hein, Clube Latino? Ei, beleza! Ninguém chora, não há tristeza. Ninguém sente de sabor. Quero ver, hein? Considerou o samba? É, isso aqui é Cidade Jardim, meus amigos. Muito obrigado a Doce do Oito. Muito obrigado a presença de todos vocês. Agora vocês já sabem o caminho para este lugar. Vamos tomar posse que aqui é muito bom. Mangueira, samba da quadra, melhor parada da cidade. Mangueira, não moro lá, mas considero Mangueira, samba da quadra, melhor parada da cidade. A Mangueira, eu me amarro. Não moro lá, mas considero Mangueira. Muito boa noite, pessoal. Muito boa noite.